aí pessoal, o vídeo de hoje começa logo aqui, ó, em cima da serra. Eu estou a 873 metros de altitude. Não é a serra mais alta ainda não, a serra mais alta ainda está ali atrás. E o sol, são 4 horas e 21 minutos, o sol está, estou diretamente com ele aqui, ó, tá bem na minha cara, sombra, sol. Subi aqui, meu filho, ficou que é seco, hein? Quer ser que é a bola de aço. É uma parte do Cafundu, aqui já é a Serra do Zabelê, que a gente chama. Cafundu é aqui para mais para baixo. Lá tem um monte de pé de ipê roxo. Aqui, ali, bem ali, ó. Acho que não vai dar para ver direito. A casa de vô ali. Cafundu. Ó, o povoado bem ali, ó. Ah, o nosso nanico povoado tá ali. Famigerado. Ali a depressão sertaneja para lá. É um horizonte bonito. Agora tá seco, né? Puxando para cá a gente vê já, ainda tá verde ainda, ó. Região de grande altitude, né? É, mais verde. Já lá embaixo não. Só nos trechos onde passa o riacho ainda tem uns algaroba verde, algumas árvores verdes. Mas aqui tem realmente alguns galhos secos, né? Com certeza. Muita folha, porque nessa época as árvores perdem o seu, a sua folhagem, né? É a floresta caducifolia, se não me engano. É esse o nome delas. Ela perde a sua vegetação em uma época do ano. Aí, o morro. Os morros, o maciço do Tabuleiro, o maciço da Serra da Prata. Alguns picos dessa região serrana. Sim, de cima para baixo. Comecei de cima da Serra do Totonho e vou descer até um lugar que vocês vão ver, um lugar onde tem uma coisa que eu vou precisar muito, uma coisa que eu nunca trabalhei, mas eu vou trabalhar com ela. Vamos descer. O sol entre a mata e as serras, esse dourado com esse verde, é uma coisa muito bonita. Olha, juruti, juruti estão batendo asa por ali, rapaz, muito bonito, é uma coisa que eu gosto de ver. Dá uma paradinha aqui que eu trouxe uns piozinhos, sabe, esse piozinho aqui, ó. Para o Brasil, os pedaços que eu tinha para Brasil aí que meu amigo Edmilson trouxe para fazer uns pio. Fiz esse pio aqui, bico de pato, ó, uma pé roxa. E tenho, eita, caiu não. E o pio aranha, piozinho aranha, já tinha muito tempo já que eu fiz ele aqui. Um indiceiro que eu fiz no, de detalhe aqui. E o catingueirinhazinha, né? E o coroa. É, meu filho. E o juruti. O juruti aqui foi tio Luciano quem fez. É. É um pio
Imburana, né? Tradicional. Tinha muita juruti aqui, só que eu não vim para piar, eu só vim para caminhar. Enquanto eu caminhava, era juruti para lá e para cá, para lá e para cá. Aí não deu tempo não, nem de chamar e nada. Só para apresentar mesmo esses piozinhos. E vou descer de novo. Agora vou descer até o local onde eu quero ir. Coxa da serra ainda, e a gente encontra essas pequenas minações de água. É característico dessas regiões. Não tem esses capim, não tem verde, né? O imbé também está presente. Sempre está, né? Onde tem. Característica de região de mata úmida, né? É isso mesmo. Eu vou parar aqui para abastecer, né? Ó, a água assim, ó. Água. Aguinha branquinha. Ó. Veja. Aqui é um bebedouro para os passarinhos, né? Ó. Aqui na rocha. Nessa rocha branca que é chamada de quartzito. Hã? Água fria, rapaz. Que coisa boa. Bebê-la. Ah. Caminhada. É duro, meu filho, mas eu gosto dessas caminhadas. É bom demais. Muito bom demais. Acaba, elimina estresse, depressão, ansiedade. Claro que tem seus perigos, né? A gente tem que ter cuidado. Tem seus perigos, tem cobra, serpente venenosa, pode ter um bocado de coisa. Mas até agora nas minhas andanças é difícil encontrar. Mas. É, tio Lúcio acabou encontrando uma jiboia por aqui nessa região. Mas jiboia não tem veneno, né? Jiboia é tranquilo. Só tem que ter cuidado que ela é meio agressiva, né? Se a gente for muito perto dela, né? Isso aqui é um pio daquele lá. Eu fui aquele lá de Imburana, parecido com o amarelo coelho, né? Baseado, né? Aí eu fiz esse aqui. Isso aqui, ó, de aroeira. Até tá com umas coisas aqui. É um pio, o pio das ureonas, o pio, já batizaram pio Shrek. Ele tem uma trava aqui, porque o orifício das tampinhas é bem largo. Porque a única forma que eu achei de fazer dele foi isso aqui. Mas o de amarelo coelho não é assim, né? É diferente. Eu fiz assim. Aí botei essa trava de pau-ferro. Ele tem uma trava aqui, ó, em cima, para a bola não sair. Aí. Tá aí, ó. Um piozinho aqui de opa. É um piozinho aqui de pé vermelho, ó, ele. Bom, bichinho. Parece que aqui tem turista aqui no para subir o Monte Serrão. São 5h11, dia 19/11/2023. O sol já tá começando a se pôr. Ó, a serra ali. Aquela serra ali tem umas perrouxas, meu filho, muita perrouxa. Mas agora, seco desse jeito, verão, é sem futuro chamar perrouxa agora. Tô aqui nesse lugar. Lugar baixo, saí lá da região das serras, que eu tava lá na de trás dessas outras serras para lá. A Serra do Totóin, que é a pregada na Serra da Prata, né? Na verdade é um conjunto de morro, né? Lá, como vocês viram. É isso aqui, ó, que eu tava falando. Isso aqui, ó. Isso aqui é uma matéria-prima. Eu nunca trabalhei não com isso, mas ainda eu vou trabalhar, eu quero fazer um apito disso aqui. Essa braúna morta aqui, ó. Ela foi serrada, né? Ela foi serrada e colocada aqui. O cupim já tá comendo ela já. Tem outro, o tronco dela aqui, ó. Aqui, esse aqui tem um cerne muito grande, ó. Ó, o cerne dela aqui, bem grande. É uma madeira meio escura, né? Um marrom escuro. E o cupim em cima, comendo.
Eu já falei com a pessoa responsável para eu, quando eu vim aqui, pegar uns pedaços. Para finalizar o vídeo, diante desse cenário já seco, mas que ainda tem muita vida, bem aqui ó, tem a barragem da Camaratuba, e lá no horizonte uma serra, um morro, característico daqui, né? Essa região. Só que eu saí de lá, eu não poderia terminar o vídeo lá antes de vir pra cá. O pôr do sol já tá começando. Já começou, né? Já entrou nas serras, aqui já tá escurecendo, um povoado. E o vento agradável. A melhor visão, que eu já disse muitas vezes, é aqui. Esse ângulo é bonito demais. Tava lá em cima. Fiz uma volta pra cá, voltei de novo, desci pra cá, vou arrudiei de novo pra cá e vim pra cá. É uma viagem, é um domingo, final de domingo, pra mim muito agradável. Pra mim. Não tem coisa melhor do que isso, não. Bom demais.